E eu já vou acionar os nossos repórteres, hein? Já começo com o giro de repórteres, porque o balanço geral já começa quente nesta manhã de terça-feira. Jaqueline Mendonça, Ariane Cândido, Marcos Guimarães, todos eles já posicionados, cada um com informação policial. Eu começo com a Jaqueline Mendonça. Vai contar que pelo menos 80 celulares furtados no show da dupla Henrique e Juliano foram recuperados. A Jaqueline está na central de flagrantes e traz mais detalhes para a gente, não é isso, Jaque? Bom dia para você. Bom dia, Marcelo. Bom dia, amigos de casa. Exatamente. E a recuperação desses celulares girou aí, né, em torno de uma esperança em encontrar esses aparelhos. E muita gente está aqui na central de flagrantes, muita gente foi embora, outras pessoas estão buscando informações, porque foram três autuados até o momento, né? Um no Jardim, no setor Dourados, em Goiânia. Ele estava na hora lá com 17 aparelhos celulares. Na casa dele, a polícia militar encontrou mais 63 aparelhos. Também teve uma prisão, né, de uma pessoa que chegou com vários aparelhos, 37 aparelhos, lá em Camelódromo de Campinas. Alguns desses celulares, segundo a Polícia Militar, podem ser, sim, de pessoas que estavam no show domingo. Também teve um rapaz que foi preso lá no setor no Jardim Novo Mundo. Ele seria o ladrão de correntes. Então, inclusive, ele foi preso e as correntes apreendidas. E muita gente está aqui. Vou falar com essa moça. Moça, você perdeu o que lá? Foi o celular ou corrente? Celular. Tem alguma informação de como é que vai fazer para encontrar? Ainda não. Estou tentando pegar informações agora no momento. E o que é o salário para você? Ainda não consegui chegar lá, né? Mas até o momento que eu tô sabendo, parece que vai ter que ligar na central, tentar marcar a primeira. Vim com a notinha aqui pra ver se eu consegui recuperar ele. Você, foi um furto ou foi um assalto? Não, eu tava com ele no meu bolso, né? Um furto? Foi um furto. Você nem percebeu? Não percebi. Quando eu dei conta, ele já tinha sumido já. E tava no bolso da frente. Muita gente, na mesma situação sua, né? Mesma situação. Muita gente reclamando. Tinha muita capinha de celular no chão, que provavelmente o pessoal roubou e descarta, não, que pode descartar no momento. Você, rapaz, o que é que pegaram o seu? Celular. Celular. Você percebeu na hora? Não, não vi. Tava tudo tranquilo, show bem organizado? Mal organizado, né? Tava tendo muito roubo, pessoal fazendo arrastão. Pois é, agora eles estão indo buscar a informação ali, mas muita gente já foi embora, porque tem gente que tá aqui desde cedo. Mas vamos falar com o delegado responsável, que é o Charles Lobo, que está trabalhando nessa investigação para tentar encontrar mais pessoas, identificar os envolvidos e também para atender a população, porque são muitas pessoas penalizadas. Boa tarde, delegado. É uma situação inusitada, né? Mais de 100 pessoas aí reclamando percas e furtos dos aparelhos pessoais, né? Sim, boa tarde. Muita gente, né, teve prejuízo nesse evento. Mas ainda bem que a polícia conseguiu recuperar um número considerável de aparelhos e agora a gente vai organizar da melhor forma possível para fazer a devolução para as vítimas, né? A gente tem informação desse rapaz que foi preso lá no setor Dourados, que estava com aparelhos em mãos e mais 63 em casa. Ele já está aqui na central? Sim, foi autuado já, né? Os três foram autuados de ontem para hoje e os aparelhos já estão apreendidos aqui e a gente está fazendo essa listagem, né, para identificar cada vítima e fazer a entrega devida. É o rapaz que foi preso lá no Jardim Novo Mundo com as correntes. Os donos das correntes já apareceram? Ainda não. Com relação às correntes, ainda não. São quantas correntes? Eu não tenho a informação exata aqui, porque foram muitos objetos apreendidos entre celulares e tudo, né? E a gente começou a fazer a listagem inicial dos aparelhos celulares, para depois passar para as correntes, né? Em relação também a essa prisão lá no Camelódromo de Campinas, a informação que tem é que alguns celulares seriam desse show. O que o senhor sabe dizer sobre essa prisão? Nenhuma confirmação de que os celulares com relação ao Camelódromo sejam do evento do show de domingo. Mas tudo isso será levantado e listado, né, devidamente, para que a gente procure as vítimas. Em relação a essas vítimas, elas podem procurar a central de flagrantes? Elas têm que ligar em um número antes? Podem. Elas devem procurar aqui a central ligando no número 3201-1188 ou 1189, para fazer um agendamento. Porque não adianta vir até aqui com esse volume de aparelhos que a gente tem para entregar. Eventualmente pode até não ser atendida, né? Mas fazendo esse cadastramento, esse agendamento prévio, a gente vai proceder da melhor forma possível. Os suspeitos, eles postaram fotos na internet, fizeram selfies, aparecem claramente em vídeos, né? Se alguém souber quem são eles ou onde os demais estão, porque até então só três foram presos, né? Essas pessoas que sabem o paradeiro deles, onde que essa pessoa pode entrar em contato? Pode entrar em contato aqui na central também. A investigação continua para que sejam identificados esses outros autores também, né?
Pois é. Esse aqui é o delegado Charles Lobo, aqui na Central de Flagrantes. Muita gente chegando para registrar a ocorrência. E vale lembrar que foi um trabalho para poder capturar esses caras, para poder prender esses suspeitos, né? Foi um trabalho da Rotan, CP2, a Polícia da Inteligência, batalhões aí, todos envolvidos para poder prender. Eles estão na rua, né? Tentando encontrar mais pessoas, por isso que eles não estão aqui com a gente para falar sobre essas ocorrências, mas até então, segundo o delegado, 3 pessoas foram presas, elas estão aqui na Central de Flagrantes, uma foi presa no Jardim Novo Mundo com as correntes, outra pessoa lá no setor Dourados com aparelhos celulares e tem também, mas esse outro caso que é suspeito também de envolvimento, mas nada provado até agora, que foi de um homem que foi preso no camelódromo de Campinas com mais aparelhos celulares. Viu, Marcelo? Desses aparelhos que estão aí na delegacia, Jaqueline, todos eles foram furtados durante o show? Confirma com o delegado aí, por favor. Esses aparelhos apreendidos aqui foram furtados neste show? Não. Com relação aos 80 iniciais, né, citados, sim. Foram, a própria pessoa indicou que seriam lá do show. Agora os outros do camelódromo ainda não tem essa informação. Pois é, Marcelo. O pessoal aqui estava falando que estava igual a festa do Chico Mineiro. A festa estava boa, mas antes não tivesse ido, viu? Jaqueline, obrigado pelas informações.